Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Sou o Cigano Igor, mais um super vídeo no canal. O nosso tema de hoje é: vai confessar tudo que sente por você. Tem uma pessoa que gosta de você, que quer ficar com você ou que quer voltar para sua vida, e essa pessoa vai confessar tudo que sente, tá? Vai desabafar com você. Vou revelar para vocês as iniciais também do nome, do sobrenome e até do apelido dessa pessoa. Lembrando a vocês, meus amigos, minhas amigas, que se trata de uma leitura intuitiva generalizada. Pode combinar ou não com você, então adapte a sua realidade, tá? É um prazer que vocês estão aqui mais uma vez. Peço que compartilhe o vídeo, se inscreva, deixe o seu like e ative o sininho, para que toda vez que um vídeo novo estiver no ar, você receba a nossa notificação, tá bom? Bom, quero lembrar vocês também da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o mais conhecido aqui do YouTube, 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, entre 9 horas e 17 horas, tá, pessoal? Então não perca tempo, participa que vai valer a pena, isso eu garanto. E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Muita gente aí já conseguiu os objetivos através do nosso canal aí. Isso é muito gratificante. Lembrando que todos os oráculos são preparados antes, né? Aqui eu só dou uma misturinha porque senão vai ter gente que vai falar. Bom, o nosso lema do canal, seja positivo hoje, amanhã e sempre, você vai ver a grande mudança na sua vida. Isso eu te garanto, tá bom? Bom, aceito o convite para ir para Bahia, Minas Gerais. Brincadeira, pessoal. Vamos começar? Bom, o nosso tema é: vai confessar tudo que sente e vem desabafo por aí. Vou revelar para você quem é essa pessoa, as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido, tá? Primeiro eu vou fazer a leitura para você que já foi casada ou casado, já morou junto, já foi noivo, noiva, já namorou sério essa pessoa. Já teve relacionamento sério, tá bom? Energia da mesa hoje, energia do Pedrinho da Mata. Coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do Pedrinho da Mata na sua vida, esse seria maravilhoso. Começamos aqui com o Valete de Espadas. O Valete de Espadas fala que essa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você ou que ainda sente é uma pessoa que vocês brigaram, sim. Houve aí algum tipo de atrito forte que levou à separação de vocês, tá? É uma pessoa que nesse momento vai tentar entrar em comunicação com você e vai tentar evitar briga, evitar discussão, vai demonstrar para você que vibra uma energia de reconciliação, vibra uma energia de sabedoria, aonde essa pessoa hoje sabe e sente a sua falta. É um ser humano que vê em você uma grande oportunidade para que vocês possam se acertar. Essa pessoa hoje é uma pessoa que está muito no racional, tá? Essa pessoa sabe o que quer, sabe o que deseja, te vigia, essa pessoa fica te vigiando, fica procurando saber de você. Por que que essa pessoa faz isso? Porque sente muito ciúmes de você ainda, tem sentimentos de amor, existe uma energia aqui onde essa pessoa gostaria de regressar para a sua vida, de ter você de novo, falar com você novamente, de ter uma harmonia com você. É uma pessoa que vibra uma energia de aproximação, tá? E essa pessoa vai se movimentar a partir de agora com rapidez. O 4 de ouros fala que é um ser humano que hoje ainda demonstra sentir muito apego por você. Essa pessoa não te esquece de jeito nenhum. Independente da história de vocês, independente do problema que possa ter acontecido, esse ser humano não consegue te esquecer. Vibra uma energia muito forte de aproximação e te vê de uma forma totalmente diferente, tá? Essa pessoa hoje sabe que se vocês não estão juntos, né, para a maioria das pessoas,
sabe que foi culpado ou culpada, tá? Hoje essa pessoa passa por momentos difíceis, é um ser humano hoje que se cobra muito, sabe que está nessa situação porque foi culpa dele ou culpa dela, vibra essa energia, não te culpa por vocês não estarem juntos. E vai sim se movimentar assumindo para você o que quer e o que sente, tá? Essa pessoa vem desabafar com você. Já tem essa vontade, já vibra essa energia. O Sete de Espadas fala que essa pessoa aqui vem fazendo planos, tá, gente? Planos, está com mais compreensão das coisas, sabe o que quer e o que deseja e vem fazendo planos. Para quê? Para escolher um caminho a ser seguido. E o caminho que essa pessoa está escolhendo leva até você, tá? Essa pessoa hoje é uma pessoa que vai te dar algum tipo de vitória parcial. Essa pessoa vem para os seus caminhos confessando o que quer, o que sente e até mesmo dando razão a você por algo que você falou que iria acontecer ou que ele iria se arrepender ou ela iria se arrepender. Fato é que essa pessoa vem, vai te dar uma vitória parcial. O Nerd de Copas fala que essa pessoa se aproxima de você querendo relacionamento, querendo te reencontrar, querendo essa amizade para poder ter essa reconciliação. Vai ser um triunfo para você que está vendo esse vídeo. Essa pessoa está à espera do seu amor. Vem você aí muita chance de ter felicidade, né? Então essa pessoa vibra uma energia muito forte de aproximação e de te reencontrar, um ser humano que acredita numa grande virada, acredita que vocês possam sim dar a volta por cima de toda essa situação, e quem está afastado se reaproxima, né? É bem claro isso, com desejo, com amor, com vontade. Essa pessoa vai fazer convites para te ver, para vocês saírem, para vocês conversarem aí, tá? Claro que esse convite tem malícia, né? É um convite onde essa pessoa vai tentar te seduzir para que vocês possam voltar a ter algum tipo de relacionamento. Para você que quer novo amor, para você que quer um novo amor, já conhece essa pessoa ou está conhecendo alguém, tá? Essa pessoa vai confessar o que sente por você. É uma pessoa que age um pouco devagar demais, é um ser humano que sente ciúmes de você, fica te vigiando, por isso que vai dar um passo logo antes que perca você. Essa pessoa já está se apegando a você, é um ser humano que está compreendendo o que quer e o que sente, tá? E o que deseja, vai te convidar para conversar, essa pessoa vai dialogar mais com você, a ponto de te dar algum tipo de vitória. Essa pessoa aqui vai agir com honestidade, vai falar o que quer e depois disso vai iniciar algo com você. Já planeja isso. Essa pessoa quer entrar na sua vida, mas quer entrar de uma forma única, tá? Então esse ser humano está compreendendo que gosta de você. O medo de se jogar na sua vida está passando, tá? E essa pessoa tem muito medo que as pessoas fiquem fazendo fofoca, ou falem de você, ou falem dela. De repente, porque ela se separou agora de alguém, ou ele se separou de alguém, já vai entrar no relacionamento. Então essa pessoa tem um pouco de receio sobre isso, tá? Mas essa pessoa quer mesmo se jogar na sua vida, pensa em fazer isso, assumir logo um relacionamento, e é o que vai fazer, sem se importar com os outros. Está com um pouquinho de dúvida, mas vai sair dessa dúvida. Essa amizade vai para outro nível, eu vejo aí um ciclo de relacionamento se iniciando na vida de vocês. Essa pessoa não vai ficar pensando em ninguém, não vai ficar aí preocupado ou preocupada com a opinião dos outros, tá? Essa situação aí vai sair dessa lentidão, vai parar de ser frio ou fria com você e vocês vão iniciar um relacionamento quente, bem gostoso. Essa pessoa aqui vai ficar nas suas mãos, tá? Para você que vive um relacionamento, tá casado ou tá casado, ou mora junto com essa pessoa, ou tá namorando essa pessoa vai confessar o que sente por você, vai confessar para você que sente ciúmes, vai conversar para você que sabe que pode melhorar, vai evitar brigar com você. Tem muito apego, te ama muito, por isso tem esse sentimento de posse. Pedrinho da Mata fala que essa pessoa tem um pouco de sentimento de posse, vai começar a controlar isso para evitar realmente as brigas, as confusões, as desconfianças.
Vai agir com mais honestidade, com mais transparência. Veja se a pessoa planejando te pedir algo mais sério. Para quem não mora junto, ou para quem mora junto, você vai casar, para quem está namorando, vai noivar. Aí cada caso é um caso. O fato é que essa pessoa vem realmente assumindo um relacionamento mais sério, ou para você que já está casada, mora junto, mora, já tem essa pessoa, esse ser humano vai ficar mais sério nesse relacionamento aí. Vai ser como você conheceu ele ou ela, tá? Se o relacionamento de vocês não está bom, é por pouco tempo. Vem uma grande virada onde a paz vai reinar, o relacionamento vai ficar um relacionamento mais saudável, que o Pedrinho da Mata manda te dizer. Saravá, Pedrinho da Mata, salve as crianças. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que é uma leitura generalizada e intuitiva, então compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like é muito importante. Se as letras não combinarem, não quer dizer que não seja para você, tá, gente? Considera o jogo. As letras é algo para poder trazer mais direcionamento para você. Primeira letra, letra J. Segunda letra, letra T. Terceira letra, temos a letra P. Quarta letra, temos uma letra E. Quinta letra, temos uma letra S. E a sexta e última letra, temos uma letra C. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você. Esse desabafo vai te fazer bem. Salve a espiritualidade. Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7. Agradeça ao Pedrinho da Mata, esse ser maravilhoso que entrou na minha vida há 30 anos atrás. Salve Pedrinho da Mata, salve os caboclos, salve Ibirajara, salve Pena Branca, salve Cabocla Jurema. Para você, meu amigo ou minha amiga que escolheu o cristalzinho da cor vermelha, tá gostando do canal? Eu sou o Cigano Igor, a minha missão aqui em vida é te dar caminhos, fazer você encontrar a sua luz, tá? Seja positivo ou positiva, não deixe que ninguém fale ao contrário. Lute por tudo aquilo que você sonha, tá? Para que uma situação aconteça, só depende que você acredita. Aprenda nisso. Acredite, corra atrás que você consegue, a espiritualidade traz para você. Cristal da cor vermelha. Vai confessar tudo o que sente por você, vem desabafo. Primeiro, eu vou fazer leitura para quem já teve relacionamento sério. Já namorou sério, já foi noivo ou noiva. Mas antes, participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas. Resposta via gravação de áudio, gravação de vídeo, pelo WhatsApp. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalho espirituais, principalmente na área amorosa. Cristal vermelho. Essa pessoa que vai confessar tudo o que sente é um ser humano que quer um recomeço com você. Fato. Essa pessoa aqui vai te trazer algum tipo de notícias que vai trazer mudanças inesperadas na sua vida. Para você que estava à espera de uma comunicação de uma pessoa, e já tem anos que saiu da sua vida, ou já tem meses, haverá um reviravolta nessa situação. Essa pessoa está sentindo a sua falta. Essa pessoa está com o planejamento de vir até você. A espiritualidade fala que para você que está demorando muito, só não aconteceu ainda porque você mesmo duvida dessa situação. E cada vez que você duvida, você afasta mais ainda essa pessoa de você. Então, logicamente, para quem quer, você vai viver esse grande amor com essa pessoa. Essa pessoa está com mais clareza mental, sabe que gosta de você, sabe que você foi a única pessoa que viu esse ser humano da forma que ele ou ela é. Essa pessoa vai trabalhar duro para poder voltar para os seus caminhos, tá? Essa pessoa quer se dedicar a você. Sabe que errou, sabe que fez caquinhas com você, vai lutar para recuperar a família ou vai voltar para poder
ter essa reconciliação para que vocês possam ter a família de vocês. Fato é que essa pessoa vem te pedindo uma nova chance no amor, querendo aí um compromisso de ter uma reconciliação com você, para dar um ponto final no afastamento, nas brigas, nas confusões. É um ser humano que hoje tem muito medo de ter perdido a oportunidade com você. Tem muito medo de não recuperar você para a vida dele ou para a vida dela. O Três de Ouros fala que essa pessoa aqui é uma pessoa que quer te oferecer uma estabilidade, quer trazer uma transformação para a sua vida. E essa pessoa quer viver essa alegria, essa abundância com você, retomando a relação ao seu lado. É um ser humano que hoje se sente preparado ou preparada para superar qualquer tipo de problema que vocês possam ter tido, para que vocês possam voltar a ter um envolvimento. Ou seja, esse ser humano hoje parece que está mais estruturado ou estruturada e quer dividir isso com você. Essa pessoa quer voltar para a sua vida te trazendo estabilidade amorosa e financeira também. É um ser humano que vê em você a base. Ele ou ela acredita que você foi a base para que ele ou ela conseguisse tudo que tem hoje. Por isso vai retornar para a sua vida. Além do desejo, além do amor que ainda tem por você. E esse ser humano acredita muito no amor retribuído. Acredita muito que você possa retribuir o amor que ele ou ela vai vir te dar. O Ás de Espadas fala de um recomeço depois de uma conversa, aonde você vai ter uma vitória, vai ter um triunfo, solucionando os problemas que estão afastando vocês, tá? Pedrinho da Mata fala para você que sua situação vai ser resolvida e não demora, tá? O Valete de Ouros fala de notícias inesperadas, chegando, te deixando com muita felicidade. Vai ter uma reconciliação que vai realmente movimentar a sua vida amorosa. Salve Pedrinho da Mata, hein? Nossa, fortíssimo isso, hein? Para você, meu amigo ou minha amiga, que quer um novo amor, está conhecendo alguém ou já conhece essa pessoa vai confessar tudo o que sente por você. Essa pessoa é um ser humano lento, é uma pessoa que age devagar, só que agora está com mais clareza mental, está com paixão, está com desejos, e vai se dedicar para conseguir conquistar você. Vai buscar esse envolvimento. Envolvimento esse que vem com seriedade, tá? Que vem realmente começando como uma amizade colorida, que vira relacionamento sério. Tem chance total dessa pessoa ser o seu novo amor. Ser aquela pessoa que você estava esperando? Chance total para que isso seja verdade, para que essa pessoa seja essa pessoa que você tanto queria. Essa pessoa hoje é uma pessoa que vai se permitir uma abertura em relação a você. E o Três de Ouros fala desse ser humano iniciando uma transformação que vai te trazer alegrias, vai te trazer aí felicidades, vai te trazer. Vocês vão ter esse envolvimento, sim. O Seis de Paus fala que essa pessoa aqui está no caminho do seu coração, tá? Uma pessoa que vai te trazer desejo, sucesso, vai te conquistar, sim, vem notícias favoráveis. E uma das palavras mais bonitas que eu gosto, o amor retribuído. Após uma conversa, após algum tipo de acerto que vocês vão fazer aí, essa vitória vem, você vai conseguir o relacionamento que você tanto queria. É uma pessoa honesta, uma pessoa que tem uma visão ampla de toda essa situação, quer você, te deseja também, e está tendo a inteligência de agir porque já sabe que você é a pessoa que ele ou ela estava esperando. Vem envolvimento amoroso sério aí, vem aí paixão e muito fogo. Essa pessoa acredita que encontrou o amor dele ou dela, tá? E faz planos para vocês. Forte. Para você que vive um relacionamento com uma pessoa, você está casada ou casado, mora junto, é noivo, namora. Você que tem relacionamento sério. Essa pessoa vai confessar tudo o que sente por você. Essa pessoa vai confessar o que sente porque quer mudar a situação de vocês. Quer um reviravolta, quer melhorar as coisas. Quer demonstrar mais paixão, sabe que precisa fazer isso.
precisa deixar de ser duro ou dura ou fria ou frio e vai se dedicar mais a você, porque não quer te perder, não quer que você saia da vida dele ou da vida dela. Essa pessoa entende que tem que te valorizar para que vocês voltem a ter a estrutura de família que vocês tinham. Essa pessoa tem muito medo que você deixe ele ou ela. Vem aí uma estabilidade, uma transformação, essa pessoa realmente se transformando depois que pegou algum tipo de conselho com alguém, essa pessoa seguindo o conselho e com isso conseguindo viver um amor retribuído com você, conseguindo ter você de volta, ter a família de volta. Você representa para essa pessoa a família, a estrutura, tá? Conversando com você com mais honestidade, confiando mais em você, você confiando mais, essa pessoa tendo mais bom senso e sendo mais honesto ou honesta com você. E vocês conseguindo, sim, apaziguar os problemas e alegria chegando com rapidez para vocês aí e as brigas ficando para trás e o relacionamento de vocês amadurecendo. Salve, Pedrinho da Mata! Se você gostou, coloque 3 vezes o número 7, a palavra ativar. Ative a energia do meu amigo, meu parceiro, Pedrinho da Mata, tá? Salve, Pedrinho da Mata. Te amo. Deixa eu beber meu cafezinho. Pessoal, eu sou o Cigano Igor. Compartilhe esse vídeo, se inscreva, deixe o seu like. Participe da minha promoção, onde eu respondo 5 perguntinhas. Por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o mais conhecido da internet, é o 2198-655-6776. É o único canal que responde no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, tá bom? Resposta por gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, tá bom? Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site é o ciganoigor.com.br, está na descrição do vídeo. Lá você encontra dicas de banho, orações e simpatias. Cristal da cor verde. Uma pessoa vai confessar tudo o que sente por você, vai fazer esse desabafo. Está preparado ou preparado para ouvir? Bem que o Cigano Igor te conta. Primeiro, para você que está casada ou casado, morando junto... Opa, vamos lá, errei. Volta. Primeiro eu vou ler para você que nunca teve relacionamento sério com essa pessoa. Eita, rapaz, tô errando tudo, hein? Vamos lá. É porque me chamaram. O telefone tocou, complica. Vamos lá. Primeiro eu vou fazer a leitura para você que já teve relacionamento sério com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já morou junto, já foi noivo, já foi noiva. Cristal da cor verde. Bom, começamos aqui com 2 de ouros. O 2 de ouros fala o seguinte. Essa pessoa que vai confessar tudo o que sente por você é uma pessoa que quer fazer as coisas diferentes, quer uma segunda chance com você. Essa pessoa hoje está com mais flexibilidade, sabe que você não está com ninguém, por isso acredita muito ainda que vocês possam ter uma reconciliação. Essa pessoa aqui acredita muito, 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 que você vai fazer escolha, caso ele ou ela te procure, e está com a confiança em alta, acreditando que você também vai querer essa reconciliação. Por isso que essas pessoas vêm até você para desabafar e confessar o que sente. O 7 de ouros fala que essa pessoa aqui quer superar os obstáculos e trazer uma dedicação para poder ter essa reconciliação com você. Esse ser humano acredita que vai ter bons resultados se te procurar e se declarar, falar o que sente, o que deseja, ser honesto com você ou honesta. Essa pessoa aqui hoje sabe que te ama ainda, tá? O 3 de paus fala que é um ser humano que quer renovar as coisas com você. Tem esse desejo, vai ter comunicação. Por quê? Porque essa pessoa acredita que é a melhor hora de sentar e conversar com você. Acredita que vai ter sucesso se fizer isso. O 9 de ouros fala que essa pessoa hoje sabe que o caminho que ele ou ela quer é você. Vai superar os obstáculos, tá? E vem trazendo felicidade para a sua vida. É um ser humano que quer um compromisso sério com você e vai buscar isso, seja como for.
vem notícias que vão te trazer uma grande mudança e essa situação haverá um reviravolta positivo para você. Logicamente, gente, que é para quem quer reconciliação. Se você não quer, não faz nem sentido você assistir, entendeu? Para você que quer um novo amor, está conhecendo alguém ou já conhece, essa pessoa vai confessar o que está sentindo, vai desabafar com você. O Dois de Ouros fala que essa pessoa aqui vai criar possibilidade para vocês ficarem juntos. Essa pessoa que hoje está descomplicada, está hoje querendo que essa amizade vire uma amizade colorida e daí possa virar um compromisso. O Sete de Ouros fala que essa pessoa está estudando a possibilidade de ter um relacionamento com você, está querendo se dedicar a isso, tá? Está eliminando as dúvidas que possa ter para que isso aconteça, vai se declarar, vai falar o que está sentindo por você. Eu vejo aqui realmente vocês tendo aí um relacionamento, tá? Pode ser que essa pessoa seja mais jovem que você na idade ou na cabeça. Como assim na cabeça? Aquela pessoa mais pra frente, mais alegre, mais extrovertida, tá? Mas sim, essa pessoa está encantada ou encantada com você. O Três de Paus fala que é um ser humano que quer renovar a vida e tem desejo por você. Gosta de conversar com você. Essa pessoa quer ter uma oportunidade para que vocês possam dar um passo a mais. O Nove de Ouros fala que esse ser humano acredita que o momento favorável é esse. Que se agir agora vai ter felicidade, vai ter êxito, vai dar certo. Então essa pessoa vai sair da comodez e vai investir em você agora, tá? Essa pessoa está planejando te chamar para sair aí, vai simplesmente te fazer um convite, acreditando que vai conseguir realizar o objetivo que ele ou ela quer se dedicar a você. Salve Pedrinho da Mata! Para você que está casado ou casada, mora com essa pessoa, é noivo, é noiva, vamos ver o que essa pessoa vai confessar para você. Esse ser humano vai confessar o que sente e o que quer em relação a você. Bom, Dois de Ouros fala o seguinte, o que essa pessoa vai confessar para você é simplesmente que quer fazer as coisas diferentes, que quer te tratar melhor, que quer simplesmente te valorizar. Essa pessoa sabe que está deixando a desejar em algumas coisas, tá? Essa pessoa vibra essa energia, essa pessoa sabe disso. E por isso esse ser humano quer fazer as coisas diferentes. Essa pessoa entende que o relacionamento de vocês pode melhorar à medida que ele ou ela melhore a forma de te tratar. Então essa pessoa hoje tem total consciência que para que o relacionamento de vocês melhore, só depende dele ou dela. Essa pessoa tem muito medo que você canse dele ou dela e jogue tudo para o alto. Por isso que essa pessoa vai começar a te tratar melhor, vai começar a superar os obstáculos, as desconfianças, relacionamento de vocês melhorando, essa pessoa tendo consciência do amor que você sente, se declarando também, falando o que sente, né? Essa pessoa não fala muito de sentimentos. Eu vejo com isso vocês tendo sucesso, vocês conseguindo renovar as coisas, o relacionamento ficando mais favorável, e a confiança reinando no relacionamento de vocês. Aí sim, vocês tendo uma base sólida e ninguém conseguindo estragar. Por quê? O relacionamento de vocês entra no período favorável, aonde vocês vão conseguir ter a base sólida, né? E com isso a espiritualidade fala que as coisas melhoram bastante. A Dama de Ouro. A Dama de Ouro fala o seguinte, pessoal. Essa pessoa aqui se sentindo seguro ou segura, tendo estabilidade com você e vocês tendo uma relação sólida, protegida pela espiritualidade. Muito, mas muito interessante essa aqui, pessoal. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando que se não combinar com você, não quer dizer que a tiragem não seja para você, tá? As letras é apenas para dar um direcionamento a mais para você. Não esqueça de compartilhar esse vídeo e de se inscrever no canal. Você ajuda o nosso crescimento. Primeira letra dessa pessoa, a letra V.
Segunda letra, temos a letra O, do nome, do sobrenome e do apelido. Terceira letra, temos a letra L. Quarta letra, temos a letra K. Quinta letra, a letra Q. Sexta e última letra de hoje, a letra W, do nome, do sobrenome e do apelido dessa pessoa, que vai confessar tudo o que sente por você. Nossa, nossa, nossa. Eu sou o Cigano Igor, vou falar uma coisa para vocês, presta bem atenção. Tenha sempre um Exu como seu amigo, porque quem é amigo de Exu tem tudo na vida, tem prosperidade, quem é amigo de Exu não falta nada. Antes de falar mal de Exu, você busque saber o significado da palavra Exu. Exu é mensageiro. Exu é vida, Exu é prosperidade. Exu na nossa vida é a nossa ligação com a espiritualidade. Então, eu falo isso porque a minha intuição pediu para falar isso. Tenha fé no seu Exu, no Exu que você admira, no Exu que você tem essa amizade, seja ele qual for. Qual Pombogira for, qual Exu for, não importa. Entendeu? Por exemplo, eu gosto muito da Dona Maria Padilha, tem fundamento. Eu amo a Dona Maria Mulambo. Gosto muito do seu Zé, gosto muito do seu Trancajuas. Gosto muito de Exu Mirim. Saiba o significado, pesquisa. Deixe sua fé te ajudar, deixe o mensageiro te ajudar. Tá bom? Quem traz as coisas é Exu. Tá bom? Coloque 3 vezes o número 7, agradeço o Pedrinho da Mata também, que é maravilhoso, os Ereis, tá? E eu sou o Cigano Igor, seja positivo hoje, amanhã e sempre, que a sua vida vai mudar. Um beijo no seu coração, muita luz, compartilhe esse vídeo e se inscreva no canal.